Fala, moços do YouTube, beleza? Herbert Shine aqui, trazendo meu vídeo pra vocês. Teve um vídeo que eu fiz há um tempo já, chamado Earthbound, o lado ruim do mundo de gelo. Que naquele vídeo a gente via, podemos dizer, a rota ruim do jogo, em que a gente faz as coisas ruins, tem o Lawyer, podemos chamar de Lawyer Crusader, né? Mas aquilo lá foi só o capítulo 1 do jogo. Agora a gente vai jogar o capítulo 2, nessa rota Darksider, podemos dizer. O The Tower, a Tower Corp. Então vamos lá. Você tinha razão. Sua história não acabou ainda. Mas a dele sim. Seu número tem. Baron? Isso não pode estar acontecendo. Não me deixe sozinho. Não depois de tudo isso. O artefato apareceu. Que emocionante. Eu estou interrompendo você? Não, não, não. Por favor, nos deixe em paz. Só queremos ir para casa. Ele merece isso. Vocês dois merecem. Eu não vou deixar você fazer isso. Eu não vou deixar você machucar ele. Eu não vou deixar você machucar ninguém. Frasezinhas. Lord Darksider. Poderia chamar ele de Lord Darksider mesmo, será? Às vezes, quando você ganha, você perde. Uma coisa interessante é que quando a gente tá no caminho normal lá, né, que o olho dele fica com fogo, quando ele lança o poder, a tela fica tudo branca. E agora, quando ele lança esse poder Darksider, a tela escurece tudo. Coisa interessante de se ver. Dá pra ver como fica e a imagenzinha do mundo de gelo, né? Do Asgard no modo frio, podemos dizer. Caindo. Livrinho. Vou fazer um livro desse algum dia, eu acho. Então você conseguiu. Você realmente acabou com ele. Espero que tenha sido bom. Aproveite a sua recompensa. Só me deixe em paz. Ou o quê? Ou nada, eu acho. Já era. Não resista. Luzinha roxa. Que é isso? O que você está fazendo? Não! Pare! Você não pode fazer isso! Coraçãozinho. Entrou. Se solta. Girando, girando. Ficou tudo branco. Eita. Onde eu estou? Baron? Você está aqui? Bom, aqui tem uma coisinha. Que tipo? Né? Tem isso aqui mesmo. Tá, gente, lagarto. Tem o que impede. Deixa eu até pegar. Deixa eu ver aqui. É eles? Sei lá. Ó, esse que impede aqui, um pequeno tecladinho,
tem uma coisa, que se você fazer um código, ele. Eu vou mostrar em algum outro vídeo. Mas se você fazer um código, ele libera um achievement que ganha um. Lore, podemos dizer, ganha um poder especial. Uma coisinha especial que ele ganha. Mas num próximo vídeo eu mostro. Vamos ver. Ao invés de fazer o código mesmo, né? Vamos 7-1 lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Estranho. Será que precisava mexer o computador para fazer barulho bem? Porque agora toda vez que tá fazendo esse. Não faz o. Uma coisa que é estranha é que, tipo, em todas as vezes que eu joguei, em nenhuma exceção, aconteceu de. Sempre tem esse tipo aqui de caminho, caminho reto. Só que eu vi já outros youtubers, e esses youtubers, quando eles chegavam nessa parte aqui, era meio que um labirinto escuro com vários barons. Eu não entendi até agora como que faz pra chegar naquela versão. Eu tava achando que era. Não podia ser tão curioso, daí sim ia aparecer aquela versão. Só queria saber, mesmo assim, nessa versão. Agora eu fui fazer isso e não deu certo. Então não sei como que aconteceu pra eles. Você. Toda vez que algo dá errado, é sempre você. Só nos deixa em paz. Tá, aqui temos quatro escolhas. Podemos fazer sem nada, com os dois, ou só o amarelo ou com só o roxo. Porque a gente tá na rota, podemos dizer, uma rota Darksider, acho que eu só vou ativar o roxo então. Esse aqui é o amarelo, burro. Mas dá pra ativar também sem os dois, sem nenhum. Tá, vamos dar uma olhadinha rapidinho, né? Só pra certeza. Salve os deles mesmos. Manipule a sua vontade. Prenda a luz. Vamos lá. Esse é seu caminho? A escolha foi feita. Livrinho abriu o olho. Considerando o que você está fazendo, eu fui mais do que piedoso. Que bom amigo. É, porque a gente tá sendo amigo dele. Porque o livro que é o Sr. Darksider, podemos dizer. O livro é praticamente o artefato Darksider. Passarinho. Aqui eu prefiro não olhar muito porque eu tenho ainda aquela coisa de querer fazer, ficar não olhando muito. Mas eu sei que eu vi que até na gameplay que eu fiz mesmo desse jogo, eu não percebi que tinha isso aqui. Está cheio de pacotes individuais de molho picante. Ah, alguns desses são bem antigos. Não esquece de falar com as pessoas do lado de fora. Arranje tempo para elas. Esqueci que é randômico as coisas, mas em algum das carinhas aqui tem um lá de se juntar à causa. Tem que achar ele. Pera. Será que é esse aqui? Deixa eu ver. Ah, vou olhar de qualquer jeito. Tem uma caneta de. Tá, melhor raio do mundo. Porque é engraçado isso, que tanto o design, o lugar das árvores lá no jogo, lá no primeiro capítulo, quanto aqui, tem uma pequena fazenda de formigas aqui. Tanto nisso quanto até aqui mesmo, aqui nessa parte é tudo randômico. Nas árvores lá, os sprites são tudo randômico onde cada árvore vai ficar. E aqui é onde cada assim face vai ficar, é randômico também. Tem um jornal aqui, mas você não consegue entender. Ah, sei lá onde que tá.
Se é randômico colocar onde encontra ela, então acho que nem deve fazer muita diferença pro jogo. Bom, aqui a gente vai encontrar o Binder, né? Ou é ali embaixo? Ah, sei lá. Ah, aqui é o Binder. Ah, e tem o líquido aqui. Uma coisa é que tem um achievement que... Sabe o Floor Zero? Vou falar também melhor no outro vídeo. Mas sabe o lugar que tem aquele coração e o computador com a descrição de todos os personagens? Você só consegue alcançar ele se você, quando chega aqui, você primeiro chegar nessa sala. Não for na sala do Insta, não fazer nenhum trabalho. Tomar água? Isso parece bom. Gosto é igual à aparência, espera, isso foi um erro. Se você for fazer qualquer outra coisa primeiro e depois vir aqui, a sala não abre. Por isso que com outros YouTubers, aquela sala tá trancada. Porta pro andar zero. Pô, vamos pra frente. Frente, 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 frente. Musiquinha do Guardião. Com isso resolvido, você encontrou o artefato? Minta para ele. Ele não precisa saber. Contar a verdade a um Binder? Eu achei o livro, nunca vi ele. Então, né? Uma pena. Nós teremos que procurar em outro lugar. Então, como trazemos o Baron? Ainda não foi arrumado esse rinho. Vou ver se eu mando no Twitter alguma coisa tipo pro projeto de software desses serrinhos. Acordamos. Estamos praticamente virando amigo do livro. Do artefato. É, aqui não faz mais nada, não quer ligar. Te vejo por aí, estagiário. Te vejo por aí. Livrinho. Tem um livro familiar em uma mesa bem brilhante. Registrar a jornada até agora? Tinta afunda no papel e desaparece. Seu progresso foi salvo. O dedilhar de telefone tocando enche o ar. Você lentamente balança sua cabeça com o sono, lutando contra o sono. Dormir no trabalho? Não. Senha do novo empregado, ABC 123. Currículo distribuído 6A. Tem outra coisa também. E tipo, essa senha também é randômica também. Agora foi a mesma senha, só que teve outra vez que eu fui jogar pra gravar umas coisas e a senha era. Esqueci qual era a senha agora, mas era outra senha. Pra você ver como tudo é randômico nesse jogo. É aqui, né, Oscar? Olá! Olá! Eu sou o Oscar, Bebop! Escreva a senha! Login, Letterman, 1B123, futebol. Mas antes era diferente, teve uma vez que eu joguei, eu não me lembro qual que era. Se eu tiver a gravação da parte que eu joguei, eu vou passar aí, mas acho que não tem não. Acesso permitido. Classificação do novato vai começar. Classificação. Categoria de performance, inteligência. Novato falhou nos procedimentos iniciais. Claramente falta inteligência. Por que que eu falei? Por que que eu falei? É bem. Essa é só opinião, cara. Categoria de performance, velocidade. Novato completou todos os obstáculos em tempo recorde. Pegue um cookie, novato.
um que saiu da entrada de CD. Opa, isso é bem legal. Categoria de performance, Surratear. Novato é como um fantasma. Não é possível determinar se Novato está presente até mesmo agora. Outro cookie saiu da entrada de CD. Muito obrigado. Tem uma coisa que eu acho que em toda vez que você jogar, sempre vai ter uma coisa que vai ser ruim pra você, que vai decidir o seu trabalho, porque os trabalhos também, a ordem dos trabalhos também é randômico. Parabéns, Novato. Baseado na sua performance, você foi designado para a tarefa de... Olhe para você, hacker. Patético. Olhe para você, hacker. Patético. Felizmente, você luta pelo usuário. Quê? Entendi. Felizmente, você luta pelo usuário. Infelizmente, eu vou te dar um trabalho chato de TI. Espera, eu não quero um trabalho. Primeira fileira à esquerda. Não se atrase. Adicionalmente, baseado na performance, o novato é uma ameaça a... Esse jogo tá... Ah, não. O Thor. Uma ameaça a esse jogo todo. Thor nos acuda. Thor, pra quem não sabe, é o... Um dos três desenvolvedores do cara lá da Pirate Software, que é o Thor, o Shay e o cara que eu não me lembro o nome lá da música. Esqueci o nome. Que o Thor é o programador do jogo, o diretor, o programador. O Shay que faz a arte. E o outro que... Nossa, esqueci o nome mesmo. Mas que eu vou tá botando na tela aí agora. Ele é quem faz as músicas do jogo. Mas praticamente o Thor que é o chefe da Pirate Software. Por isso que daí consideram aí o Thor uma divindade. Thor nos acuda. Obrigado. A função dessa unidade agora foi concluída. Primeira fileira à esquerda, não se atrase. Tempo é dinheiro e o tempo está correndo. Patos ficam... Novatos. Novatos ficam mais verdes a cada ciclo de contratação. Eu nem estou usando nada verde. Seu primeiro trabalho é... Encontre 5 patos. Traga-os aqui. Pato. Pergunta. Como você consegue ler com todos esses patos? Resposta. Você não consegue. Ou seja, você não pode coisar. Vou tentar depois isso aí com o stick. Com a sticky note lá, sticker note, a figurinha lá, o adesivo. Você está muito ridículo para ler agora. Boa sorte. Não estrague tudo. Não estrague tudo. Senão... Ah, bora. Corrida do café da manhã. Incrivelmente, o chão não está coberto em sanduíches. Bom, é. Não é como se eu tivesse deixado cair nenhum. Quanta habilidade? Tão humilde. Uf! Por que uf? Você pulou alguns funcionários. Obrigado. Porém, o orçamento dos sanduíches foi destruído.
péssimo trabalho, novato, mas eu nem derrubei nada. Orçamento de sanduíches? Vamos conseguir um novo trabalho para você. Claramente sanduíches demais nesse aqui. Certo? Ah, bom. Tem uma posição aberta no correio, Cogumelo. Espera. Cogumelo? Primeira fileira à direita. Não tem erro. Se divirta com o resto da sua carreira. Só não vá além do orçamento de diversão. E se eu não acender a luz? Foi direto. Não tem lugar nenhum pra andar. Vou esbarrar nele, né? Tem alguma coisa aqui. Vai ser vazio. É vazio. Vou ter sem nada, não? Nossa. Coisado. Ó, agora aparece coisa. Agora tem física tudo. Ah! Eu parei? Não. Eu não deveria estar fazendo. Tudo pra pular todo aquele diálogo. Por que eu pulei, né? Agora deixe. Não. Eu não deveria estar fazendo isso. Eu preciso achá-lo. Vamos entrar, né? Só pra dar uma olhadinha, vai que os direitos humanos lá dizem uma coisa. Deixa eu mostrar aqui rapidinho. Uma coisa que eu tava estranhando nesse tempo que eu tava vendo. Que tipo, cadê? Não é esse. Tá? Ó, esse aqui é a única rede neural que tem uma letra que eu, se estiver certo. Pelo que eu vi. Isso não parece valer a pena pra mim. Tem muita coisa que vale a pena quando a família está em jogo. É, ele fala muito dessa coisa de família, né? Muita coisa que vale a pena quando a família está em jogo. De qualquer maneira, isso ficou meio pesado. Te vejo do outro lado, estagiário. Coração, vamos ver se o livro fala alguma coisa. Aquela coisa de novo. O artefato. Pra onde ele foi? Não. Não é verdade. Nada disso é. Pai, eu queria que você me ouvisse. Eu não sei se consigo fazer isso sozinho. Binder, eu posso confiar nele. Não posso. Ó, se você percebeu uma coisa, porque ó, o Binder. Coisa que representa o Binder, coisa que representa o artefato, estão em lados opostos, sendo que cada um é um contra o outro. Tendo daí os três se representaria nosso pai, nós e o Baron daí. Interessante pensar nisso. O que foi que eu fiz? Foi o melhor a se fazer. Não. Eu não posso mais ser assim. Eu não posso deixar isso me machucar. Eu consigo. Aqui tem uma coisa que lembra que é um rato aqui? Que eu falava que era um rato? Na verdade é uma salamandra.
Cada bruto tem uma etiqueta, todas elas dizem meu filho. Tem uma salamandra aqui. Que eu sei que acontece uma coisa se você ficar por aqui por muito tempo. É um cacto malvado. Não sei se a salamandra vai aparecer. Porque não tá dizendo ali. Ah, burro! É o lugar errado. Nossa! Ó, salamandra! Está cheio de petisco para salamandra? Pisei. Salamurder. Nunca mais fale comigo ou com meu. Nossa. Nunca mais fale comigo ou com meu filho. Eu dei todo o meu trabalho pro cara do 3A. Mas que idiota. Cara do 3A. Contar para ele o que o cara do 4B disse? Disso? Sim, não. Vamos pensar. Seria fofocar, né? Mas. Deixa melhor não. Ou sim? Ah, não. Ele fala de deixar as sombras mentir, né? Então deve ser por causa do seu. Não sei lá. É melhor deixar sombras preguiçosas mentir. O cara do grampeador, né? Fazer uma maldade. E o cara do disquete também, né? A única coisa que eu realmente tenho é meu lindo grampeador vermelho. Pegar o seu único pertence. Você condenou a Torcorp com sua ganância por grampeadores. Ele está completamente quieto à distância, sirenes. E tem o disquete lá também, né? Deixa eu pegar o disquete. Copiar esse disquete? Sim. Você não copiou o disquete, você roubou ele em vez disso. Você roubou o disquete. Veio me ver ficar marombado? Não. Foi o que eu pensei. Caxias. Enfim, alguém deixou alguma coisa no banco. Eu joguei aquilo para baixo, se quiser. Traga um café para mim. Sério? Sério. Trazer o café pro Joey? Não. Não? Não. Ei, Whistler? Ah, não. Ah, não. E aí, Joey? O garoto não quer fazer o que eu. O garoto não quer fazer o seu trabalho. É uma pena, Joey. Ah, não. Você parece um pouco nervoso. Tem certeza disso, garoto? Tem certeza disso? Não, não. Ah, não. Ah. Eu iria dizer sim. Não posso, não? Não, não? Tá bom, eu vou fazer isso. Esse é o espírito, estagiário. O mestre foi embora. Nossa, chantagem. Chantagem pra minha cara. Fico feliz que você reconsiderou. Não tive nenhuma escolha. Nenhum de nós tem aqui. Desculpa. É, desculpa. Aqui está o café do Joey. Leve o troco para ele também. Tudo bem, obrigado. Oi. Oi? Pequena Listra precisa de coisa? Que tipo de coisa? Poupa o Paulo vai mostrar. Ah, tudo bem. Uou. Aquela foi por pouco. Aproveite o brilhante Listra saborosa. Saboroso? Tenha bom 60 segundos, novato. Essa música eu acho bonita. Se tiver certo, se eu ficar aqui 60 segundos, eu não perco. Mas, mesmo assim, vamos lá. Rezei e ficava puxando pra trás.
Aê! Ah, não! Eu não vou deixar você fazer isso. Ó! Oh! Mudou de novo! Ha! Você já era. Vai quebrar? Nós não vamos fazer as coisas do seu jeito! Eu sou o chefe aqui, não você! Só pare! Ou o quê? Ou você vai me dar o amor e carinho que eu mereço? Assim como você fez com ele? É lembrar de tudo que a gente. As escolhas que a gente fez. É que tá, a gente pode mentir. Mas eu sei que pra vencer essa luta, a gente precisa dizer a verdade. Então, alimentar o Baron? Lixo. Não. Eu carrego as minhas decisões. Mesmo as ruins. Eu fui um amigo terrível. Eu posso ser melhor. Eu vou ser melhor. Eu não vou me esconder de mim mesmo. Como ousa responder de volta para mim? Você ainda é capaz do bem? Eu sei que você é. Você podia ter roubado daquele pobre velhinho. Mesmo assim, você não o fez. Eu estou muito orgulhosa de você. Tentar roubar a maçã? Mas demora um pouquinho mais pra... Você está errada. Eu a roubei. Não é algo que eu me orgulho. Eu estou tentando melhorar e é difícil às vezes. O que foi que você disse para mim? Apesar de suas palavras agressivas, eu ainda acredito em você. Em seus últimos momentos, você deixou ele viver. Você se importa tanto com o Baron. Criança cheia de compaixão. Eita. Agora começou a bugar. Não foi isso que aconteceu. Eu feri ele. Eu fui cegado pelo medo e não reconheci ele. Mesmo assim, foi errado e eu faria diferente se tivesse a chance. Criança arrogante. Que tal aquela vez em que você matou o Joey? Lembra disso? Todos nós lembramos, não é? Ai, ai. Eis a questão. Eu coloco eu vou matar o Joe ou não? Uma coisa, ó. Não tem nem o Popo Pau lá e nem aquela coisa. Matar o Joe, né? Será que eu coloco? Acho que eu vou colocar só pra, né? Qual o problema em matar alguém? Vamos ver se mudou alguma coisa. Eu fiz isso? Talvez eu tenha... Eu não sei mais do que eu sou capaz. Agora todos nós sabemos a verdade. Estamos todos juntos na mesma página. Ó, eu levo um dano daí. Você está me ferindo. Você sempre me feriu. E coisou tudo. Por que você me odeia? Eu não te odeio, eu me odeio. Eu sei que eu já vim em outros lugares que se eu escrever me odeio, é instant kill. Eu morro na hora. Eu não te odeio. Eu nunca te odiei.
Mesmo com tudo que você fez, toda dor e tristeza me deixaram mais forte. Isso me ajudou a lidar com pessoas como você. Pessoas que se odeiam tanto quanto eu me odeio. Não! Pare! Você não pode fazer isso! Eu te perdoo, mãe. Tirou toda a vida. Instant kill na hora. Foi! Aí! Agora, eu sei que tudo, os dois aí não vai fazer muita diferença, então se eu ver. Então, é bom esse vídeo por aqui. Vimos algumas mudanças que aconteceu, né? Umas coisinhas diferentes. Logo, logo eu faço um vídeo explicando algumas coisas também, umas curiosidades. O motivo de não. As coisas de matar o Joey. Então, é isso. Até o próximo vídeo e. Falou!